eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão. E antes de mais nada, deixe o seu like, inscreva-se, para que vocês possam estar nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Bom, galera, depois de um longo tempo, né, que a gente tá aí sem postar, justamente por motivos pessoais, que mais pra frente talvez eu revele a vocês aí, ok? Olha só, brand news. Vou estar mostrando um novo método que já tá rolando por aí. Mas como eu ainda não tinha trazido aqui pro canal, obviamente, então considera-se novo, exatamente. É o método da gente estar trocando rodas, colocando estampa, colocando vidro, colocando cor interna, solo. O método é solo. Vamos necessitar de ter o slot mágico. Pô, Caverna, mas como que se faz o slot mágico? Se você não sabe, esta thumbnail aqui, vou deixar no primeiro comentário fixado também. Clique para você estar fazendo o seu, que é muito simples de fazer isso aqui. Olha só, vamos precisar da FCR 1000, que a gente encontra aqui na Benes. Ok? É uma moto da Benes, custa 135 mil doletas para a gente estar fazendo bug. É chato para quem ainda não tem muito a manha de estar fazendo, mas vou explicar que com jeitinho você consegue. Olha só, esse novo veículo que a nossa madrasta trouxe pra gente aí nessa semana, eu vou estar trocando as rodas deste veículo, apesar de ser uma roda linda, porém, eu quero trocá-la, né? E aí você pode ficar com a cópia, depois você pode duplicar também, solo, tá? Não tem problema, é simples, como eu disse, é solo, sem ajuda de ninguém. Coloque só a sua restauração aqui dentro da arena, deixe aqui dentro da arena e a gente vai começar a fazer o glitch da seguinte forma. Para você que não é familiarizado com esse tipo de glitch, tá, galera, prestem atenção que eu vou tentar explicar da melhor maneira possível. Olha só, chegamos aqui na oficina, vamos colocar aqui, ó, para sair do veículo, eu faço assim. Tá bom? Se você quiser fazer assim, volte para o veículo, setinha da direita, né? Vamos confirmar ali para fazer a mudança, ok? Novamente vou ficar ali no que, se você tem certeza que você quer modificar. Então vamos lá, ó, mais uma vez, eu clico com X, tá? Fico aqui, agora eu vou apertar o Option ou Start, né? Olha só, umas 3 ou 4 vezes eu faço dessa forma. Este método foi trazido aí pelo Glitchman Online. Atualmente é um dos poucos aí ainda que está trazendo glitz ainda, né? Enfim, feito isso, galera, o que, que a gente vai fazer? Apertar o Option lá no fundo, confirmar no X e soltar o Option. E tem que transformar a moto e ao mesmo tempo tem que ficar a opção do dinheiro ali. Olha só, tem que ser rápido, meio segundo depois, olha só, parece que transformou, vamos ver, não transformou a moto, ainda ela continua a mesma coisa. Olha só, vamos lá novamente, Option lá no fundo, X solta o Option, tá? Para você que não tem a manha, pode ser que demore um pouco, tá? Olha só, eu coloquei em câmera lenta para vocês verem que transformou a moto. Eu aguardo aqui uns 5 segundos. Olha lá, ainda tem a opção de comprar, né, de modificar. E aí eu só confirmo, tá? XXX e a moto tem que desaparecer. Caso você venda
ou faça o esquema e que não deu certo, basta desligar, tá galera, a internet e voltar para a sessão que você não perde o dinheiro. Olha só que a moto está invisível, mas ela está ali. Exatamente. É porque o glitch deu certo, tá galera, para tá bugando. Então eu venho aqui no gerenciamento de veículos, ok? Vou colocar em cima, vou clicar, melhor dizendo, em cima do veículo que eu quero modificar, que é este novo veículo aqui, ó. Clico uma vez e clico em cima do meu slot mágico. Veja que os veículos vão trocar o nome de posição, mas eles continuarão no mesmo lugar, tá galera? Olha só, assim que eu trocar, olha lá, ok? Eles ficam no mesmo lugar, só trocou o nome. É isso que tem que acontecer, tá bom? Vamos lá, o que que a gente vai fazer? Vamos entrar neste veículo que agora é o slot mágico, mas antes vamos fazer uma pequena modificação para que a gente salve isso que a gente fez aqui, né? Porque agora este veículo é o nosso slot mágico, exatamente. Então faça uma modificação simples, olha só. Vou voltar para a oficina, ou melhor, para a vaga. Chegando aqui, vamos retornar para a oficina. E é onde tudo vai acontecer. Exatamente. Ok? Então coloque setinha da direita. Tranquilo, tá galera? De se fazer isso aqui, não tem mistério. Olha só. Vou vir em rodas. Ok? E vou deixar aqui na tela também uma print para vocês tirarem, tá? Para quem ainda não sabe, né? Todos os códigos de todas as rodas da Benes, ok? Olha só. Então tira uma print aí. No meu caso, eu vou vir aqui em rodas e vou em rodas esportivo, ok? E vou vir nas cromadas, no meu caso, tá? Eu vou vir nas cromadas, número 5, porque eu vou colocar aqui uma roda que corresponde à que eu quero, tá? Antes a gente vem aqui, ó, em configurações, deixa em cima de desconectar, volta pro jogo. Para quem é do Xbox, vai desconectar a internet ou suspender o aplicativo. Assim que eu comprar, o dinheiro sair, botão PS duas vezes, desconecte a internet dessa forma, volta para o jogo, confirma o alerta e a gente será mandado, obviamente, para o modo história. Assim que as nuvens começarem a se locomover, reconecte a internet ou então assim que chegar no modo história, faça uma sessão apenas de convite. Bom galera, chegando aqui e bam, tá aí, olha só, pegou as rodas psicodélicas, é a que eu queria, e aqui está o nosso veículo original, e este veículo, ele foi duplicado, olha só. Vou fazer as mudanças necessárias. Um carrinho clássico, bem charmoso, eu diria. Muito top, né? Agora vocês não podem se esquecer que este veículo ainda é o nosso slot mágico. Caso você feche o jogo, né, e retorne, tudo que a gente fez neste veículo estará perdido, vai perder toda a tunagem, porque o slot mágico é assim. Então, para que você possa estar salvando, você vai duplicar este veículo da mesma forma que a gente fez aqui, porque foi uma duplicação, né?
ou então passe para um amigo para depois o amigo te passar. Mas com essa da gente estar duplicando o solo aqui dentro da arena, fica muito mais fácil, ok? Não se esqueçam, é o slot mágico e precisa ser duplicado ou passar para o amigo, tá bom? Like no vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa dica, tá? E vamos que vamos. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.